hoje tem... papai! Eu fui no quê? Fevereiro chegou, carnaval chocou, meu amor. Sento já sem ver, oito horas pra sete dias. Ainda bem que a minha boca de jeito vai se enfurecer. Não vai ser assim, não vai ser assim. Eu sou da Bahia. Onde eu sou? Eu sou da Bahia. Onde eu sou? Eu sou da Bahia.
gente chega aqui, né, do show de Safadão. Foi incrível. Me colocou lá no palco pra dançar um pouquinho das músicas de Léo. E pra falar um pouco do clipe também, que a gente lança segunda-feira. Tá incrível, tá lindo, vocês vão amar. Mas o que eu queria falar pra vocês, que eu tava falando com o JP e com a galera que tava comigo lá, é que eu sinto tanta falta, tanta saudade daquele axé antigo. De Jamil, de Netinho, de Banda Eva. Gente, era tão... Sério. Na época, tipo, um tempo atrás, a gente ia pro carnaval e era timbalada. Porque Safadão tocou as músicas lá antigas de axé que bateu a nostalgia. Aí você chega no hotel, acaba de falar isso e tem uma baiana retada passando na TV, cantando uma música linda. Ju. Espero que tenham gostado, compartilhem o vídeo e é isso. Beijo!